queria fazer uma entrada dramática, queria, mas não consigo fazer, então... Hello, hello, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Antes do vídeo começar, vocês já sabem o que têm de fazer, subscrever ao canal, deixar o vosso like e comentar e compartilhar, porque também é super importante. Passar nas minhas redes sociais, no Instagram, no TikTok, porque também é importante. Vocês estão a perder conteúdo, se vocês não estão a seguir lá, então... Saiam daqui e venham também seguir lá, porque é super importante. E subscrever o canal, porque apesar de vocês estarem a me seguir lá, vocês também têm de acompanhar o canal. Porque há vídeo todos os sábados às 2 sem falta. Esta semana está super produtiva, já gravei uns 3 vídeos. Por isso, ó a cadeira. Alguém ainda pensa que estou peidando. Mas é a cadeira, está bem. Eu estou adorando. Mudei de lugar e gravava ali naquela parede e vou voltar a gravar. Mas hoje, não sei, hoje estou inspirado, que é gravar num lugar diferente. Isto deve ser umas 7 ou 8 horas. Da noite e vou gravar vídeo pela primeira vez assim durante a noite, porque eu nunca gravo assim. Mas eu disse, pai, o que é fazer? Hoje eu fui às compras e eu tinha de mostrar o que comprei. As lojas, os preços, porque sei que muitas vezes vocês gostam de ter o preço com vocês. Então eu vou mostrar. Não esquecendo que vai estar aqui depois a aparecer nesta zona. Aqui um mini ecrã onde vai estar a mostrar como as peças ficaram no meu corpício, como mostra. Como ficam, né? Porque vocês também gostam de ver. Até eu quando vejo este tipo de vídeos gosto de ver como as roupas ficaram. Então eu sei que vocês também gostam. Então eu também faço um pedaço de luz para ver se não fico tão branca. De vez em quando branca. Eu não sou assim tão branca, mas isto é uma pulpa branca. Enfim, vamos ignorar isso. Vamos começar pela primeira vez não. E fui à Bershka 2 vezes. Onde vocês já vão dizer onde é que foi. Literalmente só andei na Bershka. E na cidade de Vaz, mas eu fui à Pouf e outras lojas, mas as lojas que eu gosto mais são estas duas, então pronto. Eu fui 2 vezes à Bershka, já me caiu só. A primeira vez eu fiz assim meio que uma comprinha, 2 peças. Umas calças que eu queria imenso, que eram tão na moda, aquelas calças de boca de sino, vocês sabem. Eu por acaso queria já há muito tempo, vai estar a aparecer como elas ficam. A minha mãe vai me fazer beirinha, ainda vão ficar mais para cima, mas vão ficar largas no fundo da mesma. Elas dão, modelam bem o corpo, e eu já queria elas há imenso tempo e não podia deixar elas passarem, então o que fiz? Eu de comprar. Elas não estavam em promoção, elas foram 25,99€, praticamente foi 26€. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas também ao contrário, mas foi 25€. 26 nesse caso, e o número das minhas calças é 32, porque sou minhorca, literal, e sou miniatura, e sou um palquinho. Enfim, as minhas calças desejadas estão ok. É isso, na Bershka, na primeira vez que fui, na primeira vez, tipo, quando eu entrei lá no centro comercial, eu já fui para a Bershka, porque eu gosto. Mas ó, eu sou muito branca, não estou? Ah, mãe, que eu dá a falência desta loja. Eu vou baixar um pedaço porque senão eu fico muito branca e fico muito estranha. De maneira, vocês sabem aquelas saias que está super na moda, que são aquelas tipo de escola, eles dizem que é tipo de escola, que é tipo de uniforme. Então, eu também adoro essa saia. Só que as saias brancas têm quadradinhos, têm estampas. Estão a 20€ e não... Eu pelas aquelas calças dei 26€, mas é porque é umas calças... Dá para usar no verão e no inverno, uma saia só dá azar, sim. Dá para usar no inverno, mas eu não gosto muito tanto assim. E é uma saia, sabem? Depois vocês podem crescer e já sobe muito assim. Ou vocês fazem exercício, o vosso rabo fica muito assim, meio já sobe. E as pessoas podem ver as cuequinhas. Então, por umas calças dá 26€, por umas calças tudo vinho por uma saia. Então eu não dei, não vou ia dar. Me apaixonei por uma branca, mas eu não ia dar 20€ numa saia. Então eu encontrei esta, que é do mesmo modelo, só que em verde. E vocês vão se chocar, as outras bem, as outras praticamente têm o mesmo estilo. Vão se chocar com o preço, e paguei, é que está aqui, 2,99€ por esta saia. E eu não ia deixar passar porque é o modelo que eu gosto, só que só muda a cor. Eu acho que é pela questão, e também o tecido. Ele é um tecido mais, como é que é isto bem de tecido de couro? É tipo imitação de couro, estão a perceber? Não sei se eu consigo focar, estão a ver, é tipo um plástico, no fundo acaba por ser um plástico. Mas, pelo preço, estava fantástico. E ela é assim, não esquecer se isto vai nos lados, não tenho a mínima ideia, acho que esta vai para este lado, sim. É assim, e vem os detalhes aqui do lado, e a saia fica assim. E pronto, vai estar de qualquer maneira as imagens a passar aqui ao lado, para vocês verem como fica.
E 2,99€. Não esquecer se mostrei o preço para vocês. Mas olha aqui. Está 2,99€ e o preço original também era 20€. Mas eu acho que como estas saias as pessoas não queriam tanto, eles baixaram o preço. Mas vocês perguntam, eu também não fiz compras enormes e comprei mas esta e uma coisinha ali na Bershka. Mais uma coisa porque voltei à Bershka e não comprei quase nada. Mas antes de mostrar o resto, deixem-me mostrar isto. E eu fui furar a minha orelha. Sim, foi. Fiz aqui mais um furo, estão a ver. E está-me a doer ainda, fios. E tenho aqui em cima, não sei se vocês conseguem ver, que eu não estou usando nada. Mas devia começar a usar, sim. Mas eu me esqueço. E fiz hoje um aqui embaixo. Com o meu melhor amigo. Estão a ver? E está recém-feito. Fui mesmo hoje. Está-me a doer um pedaço de orelha. Pois eu fui à Stradivarius, que eu adoro esta loja também. É uma das minhas favoritas. Pelo menos para calças, eu aconselho imenso, adoro. E comprei esta camisola branca, que é tipo, ela parece assim bem simples, mas tem, ela tem estes detalhes aqui. Vão ver. E ela é, passou para 5,99€, mas ela já teve a 9€ e o preço original dela era 12. E eu paguei, praticamente paguei 6€, porque... É 5,99€. É quase. Vai, estão a ver, a minha cara volta normal. Mas se tiro o produto, a minha cara fica branca. Isso é de vocês. Mas assim, modo de gravar isto. Mas enfim, gosto da camisola. Depois comprei umas calças que eu também adorei. Adoro. É tipo, eu olhei estas calças e disse: nossa, eu vou experimentar, já que eu nunca experimento. Vocês sabem que tinha aquelas calças meio que largas. E eu disse, nossa, eu nunca vou comprar umas calças dessas, porque uma coisa fica larga em mim e nunca vou gostar. Nunca vou, não. Aprender a dizer nunca. Eu nunca, não. Para eu aprender a dizer, não. Para eu aprender a nunca dizer nunca. Isso. Porquê? Porque eu fui, eu entrei, isto está quase tudo acabado já. Eu entrei lá e dei-me de cara com estas calças. Também não estavam em promoção. Mas enfim, dei-me de cara com estas calças e disse, nossa, gostei da cor, porque vocês estão a ver que é um ganga assim bem claro. Na câmera talvez não dá para ver tanto, mas é um azulinho. E disse, nossa, gostei imenso. E depois eu peguei nelas, abri e vi que ela é aquele modelo. Ela é bem cinturada, ela é cintura alta, mas é aquele modelo largo. E depois tem estes cortes aqui nos joelhos, mas ela tipo acaba por ser um modelo meio que largo. E ficou-me certinho nas pernas e fui experimentar e ficou da medida certa e disse, não acredito, eu adorei estas calças e ficaram muito bem na cintura, modelaram bem o corpo e disse, nossa, adorei. E agora o preço, elas foram mais baratas que as outras, elas foram 19,99€, foi praticamente cai 20€. Foi menos 6€ também, praticamente. Já viram as minhas unhas? Acho que já mostrei os meus outros feitos, estão lindíssimas. Então, enfim, elas foram acabar por se vier mais para a frente. Isto talvez foque a melhor na minha cara. É, talvez foque ou talvez não foque, enfim. Também adorei. Já quero usá-las todas. Por isso já estou fazendo este vídeo hoje. Porquê? Porque já quero usar roupa amanhã, que sou dessas. E compro e já quero usar no outro dia. Sim, eu joguei ela para além, mas é que a seguir eu ainda vou trazer etiquetas, ainda vou arrumar no meu vestuário. Então. E então, depois eu disse assim. Nossa, não, ainda tinha ali dinheiro, estou a ver se reserva. Se reserva, não. Bem, viram que a minha cara já está desfocando outra vez, estou-me arrepiando. E eu disse assim, nossa, antes de eu ir-me embora, véio, eu tenho de fazer isto assim, para ver se a minha cara volta ao normal, sem volta, vou deixar o saco assim. E disse, ah, nossa, vou atravessar a Bershka para ver as coisas melhores, porque quando eu entrei já me dei de cara com aquelas calças, já me dei de cara com aquela saia, eu só queria levar. Eu também vi uma camisola que estava 1,29€, só que as alças estavam muito largas. Eu disse, nossa, levar para remendar mais coisas, não. Eu só trouxe as calças para remendar porque queria realmente aquelas calças, eu sei que a minha mãe consegue fazer a beirinha, mas está a fazer outras mais uma trabalheira, então não valia a pena para estar a comprar roupa, para estar a remendar tudo. Então encontrei depois outras camisolas e gostei. Só que voltei lá e encontrei isto. Isto também não estava em promoção, também me saiu um assim caro. Mas é tipo, nossa, eu vou deixar assim a sacola para ver se me foca na cara. Não está, não foca. Ela é tipo uma camisola assim. Ai, tem que fazer espaço. Ela é. Deixa eu ver a minha cara aqui logo lá.
ela, outra vez a ela, já não sei quantas elas disse. Ela é tipo esta camisolinha assim em baixo e depois leva isto por cima, estão a ver? E tem este detalhe aqui e tem este detalhe aqui também, que eu não sei o que é isto está escrito, mas também, não importa. Eu compro coisas mesmo sem saber o que está escrito, depois a seguir eu fico espantada. Mas vocês podem tirar esta camisola daqui ou podem deixar, dá para tirar, dá para cortar estes fios, estão a ver? E vocês usarem só esta camisola. Depois vestirem isto por cima só, até que fica mais fácil, porque dá uma trabalheira vestir isto, dá uma trabalheira sim senhora. Mas enfim, eu gostei, o tecido desta camisola é tipo, não sei assim, ela estica, é bem rijinho e fica lindíssimo no corpo. Eu adorei isto, não tinha, e me saiu um pedaço de cara, ela me saiu pelo, foi por 16 dias, porque ela é 15,99€. Estão a ver? Mas veio praticamente duas peças, apesar que eu só posso usar tudo com a mesma, mas enfim. Não me arrependo, não me arrependo. Acho que até fiz umas compras boazinhas. Claro que o que ia ser mais caro ia ser as calças, iam ser as partes de baixo. Até que aquela saia, eu acho que o melhor que eu investi foi aquela saia por 2,99€, não é sempre que a gente encontra. Tinha outras saias lá, uma que eu não gostava, tinha estranhas, eu não gosto. Foi praticamente o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Eu lamento imenso se este vídeo tiver vários cortes, por conta que esta luz hoje não está a favorecer. Mas eu queria gravar o vídeo hoje porque eu tenho energia. Porque eu sei que se eu deixar para amanhã, pois eu estava já cansada, depois amanhã já vou estar cansada. E quero usar roupa, vou ser sincera, e quero usar roupa. Então, já gravei, já deixo pronto e fico despachada. Assim vocês não podem reclamar que eu não tenho vídeo para vocês. Então, vocês já sabem, subscrevam o canal, comentem, deixem o vosso like. Não se esqueçam de dizer se vocês gostaram deste vídeo para eu poder trazer mais. Então, para isso, vocês também deixem o vosso like para saber que vocês gostam do vídeo. Eu agora tenho que fazer aquela saída, quer fazer aquela saída dramática, sabes? Tipo, tchau e até o próximo vídeo. Ah, não! Não dá para fazer porque as sacolas estavam todas no chão e já... Já... Como é que se diz? Já passei por cima. Mas agora, enfim. Espero que vocês tenham... Eu tentando encerrar os meus vídeos é o melhor agora. Eu espero que vocês tenham gostado. Tchau e até o próximo vídeo.